ne on juttunut. Vedi da play. Iai. No meu celular, velho. Connection lost. O borracha tá ouvindo? Mas não é internet não, é o TS que tá caindo. Só o TS. Eles não estão me aceitando. Deve ser por causa da minha cor. Clandestino aí. Você viu que tem mais munição? Tu que entrou aqui? Foi. Caralho, nós tá no barracão. Eu ia falar, bora pro barracão. Mas deixa pra lá. Tem um bug ali pra nós. Você viu quantos que eu... Fala. O cachorro comeu meu cabo de rede, mano. Se fosse eu, pegava o cabo arrebentado e arrebentava esse cachorro. Eu fiz mal gambiarra, você não tem ideia. Aquele cabinho que vai do roteador pro PC? É. Ô, tem um negócio de arma ali atrás, esqueci o nome. Quebra-chamas. Não, tô de boa. Bora no drop? Vou pegar só o capacete. Não sei, depende da arma. Eu acho que dropou pra trás. E aqui já tá saindo dos limites. Olha lá. Esqueceu de abrir o paraquedas. Acho que caiu no mar, hein? Não falei? Só por um barco, tem um ali, ó, na direita. Ih, já pegaram. Olha um carro lá. Ah, não, é spawn. Dá um barco lá. Eita porra!
entra aí. Depois você dropa aquele analgésico pra mim. Beleza. Não tem nenhum. Eles já vão estar esperando. Vou parar aqui. Não, vai, vai. Cadê? Olha lá o barco lá, pô. Mais pra perto. Subindo no barco. Parece que nosso barco é mais rápido. Mais pra cima, não. Tá bom então, né? Caralho, tu morreu, borracha. Um tiro só na minha cabeça. Porra. O cara virou e só sentou o dedo, matou na hora. A gente tinha pulado do barco. Peraí que eu tô vendo a... Aí, ó. Ah, vai tomar no cu. Sacanagem isso aí, cara. Aí tô seguro. Culpa sua, borracha. Eu não sei. Puta porra, que susto. Pera aí, borracha. Alô? Fala aí. Vai assistir a live? Pera aí. Você já tava assistindo ou você vai assistir?